Olá, você que acompanha o Sport Show, muito obrigado aí pela audiência qualificada. Mais uma vez aqui na rede NGT de televisão para trazer a notícia do esporte amador. E hoje aqui no bairro do Guanás, aqui no campo do Botafogo, no campeonato, representa a Holanda e Equador. Holanda representando a subprefeitura de Emelino Matarazzo e Equador representando a subprefeitura de Itaquera. Essa molecada boa de bola que só vem aqui na rede NGT de televisão. E hoje aqui no campo do Botafogo, você vai acompanhar os melhores momentos de Holanda representando Emelino e Equador representando Itaquera aqui no Sport Show. E a narração e a emoção é dele, é do Paulo Soldado. Não sai daí porque a gente volta já logo depois do comercial com os melhores momentos de Holanda e Equador. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Conte tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja, Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Tá aqui o Recha, camisa 5, esse é o volante dessa equipe. Fala desse jogo hoje, você que representa a Emelino Matarazzo, a subprefeitura. Ah, nós estamos vindo nesse jogo para buscar uma vitória, para tentar passar para fase eliminatórias. Como é que o time se preparou hoje? Não entendi. Como é que o time se preparou hoje? Ah, nós se organizamos bem, treinamos na semana para fazer o melhor aqui hoje. Tá aqui o Pedro, 5 metros de altura, camisa 4, zagueiro. Isso. Representando aí a subprefeitura de Emelino Matarazzo. Fala Olá. Desse jogo aqui hoje. Bom, essa é, vamos dizer, nossa primeira final. O nosso time veio aqui para ganhar, a gente tem um objetivo, é a vitória. Nosso time vai dar sangue, raça, vontade. Nós temos nossos professores que são bem qualificados. Nosso time é um time experiente, com técnica. E é isso, a gente vai para frente e eu tenho certeza que a Holanda vai ser vitoriosa hoje. Cada subprefeitura tem um time, você representa a Holanda? Isso, representa a Holanda. Sim. Valeu. Obrigado. Tá aqui o Caio do Equador representando Itaquera, fala desse jogo de hoje, o zagueirão, 5 metros de altura. Ah, um jogo importante. O time falaram que o time deles é bom. É, só fazendo os trabalhos que não fez no jogo passado, vai ficar tudo bem. Tá aqui o Lucas, hoje representando aí a subprefeitura de Itaquera, com o nome do Equador. Como é que tá pra esse jogo? Tô bem, sentindo que o time vai ir bem no jogo, ganhar aí. Tá aqui o secretário adjunto, Luiz Salles, para falar com a gente um pouquinho dessa Copa. Na verdade, o objetivo foi, desde o início, né, que a gente pudesse fazer uma aproximação cultural entre os países que vêm para a Copa do Mundo e cada uma das 32 subprefeituras. Esse é o objetivo inicial, pegando o gancho da Copa do Mundo, promovendo uma atividade esportiva sadia e também a aproximação cultural. Sabe o tamanho da proporção que vocês representam para essas crianças? Na verdade, nós estamos até surpresos com a dimensão que esse campeonato pegou, né? A gente vê hoje o envolvimento de famílias, o envolvimento dos próprios atletas, o envolvimento político local, os supervisores de esportes que estão fazendo um trabalho lindíssimo aí de mobilização. E, na verdade, para a gente foi uma grata surpresa, porque é o primeiro grande evento que a cidade de São Paulo faz relacionado à Copa do Mundo para a população. Obrigado, parabéns pela iniciativa junto às subprefeituras e prefeitura aqui da cidade de São Paulo. Muito obrigado pelo apoio de vocês também. Começando o jogo, Holanda e Equador. Para você, Holanda representando o Emelino Matarazzo e Equador representando Itaquera. De amarelo está o Equador e a Holanda na cor do laranja mecânica, a cor tradicional da seleção holandesa de 74. Esse é o tiro de meta batido pela seleção do Equador. Domina lá atrás, recupera a jogada lá o Grasso. Manobra fácil ali então o Vinícius. Meteu o Vinícius, dominou, vai embora, acima do Grasso. Esse é o Grasso. Tentou o drible, batendo a perna do lateral esquerdo. Chegou Giovani, cortando, metendo para fora. Saiu, será arremesso lateral e é favorável à seleção da Holanda. Seleção da Holanda vai com Davi, Marco, Keyson, Pedro, Richard, Cury, Kaique, Vinícius, Grasso, João, Daniel. O técnico é o Renato. A seleção da Holanda, zagueirão central ali brigando a jogada ali, o Keyson. Tenta a recuperação lá atrás, time da Holanda. Esse é o Bob, domina o Torquinho, fácil ali o Vinícius.
Vai levantar o Vinícius, levantou, ficou fácil para a seleção do Equador no campo de defesa. Equador de amarelo. Despachou, buscou o ataque, a condição é legal. Se dominar é perigo. Tentou dominar o Bob, virou na direita, deixou o lateral, recolhe aqui então o Muricy. Olha o Muricy, vai cruzar, Muricy pegou muito forte na bola, saiu, será tiro de meta, vem repor, mas jogo de importante, o Muricy acabou errando o cruzamento. É a Copa São Paulo 14, é claro que são alusivas às representações da Copa do Mundo. São seleções que representam a Copa do Mundo, Equador é de amarelo, Holanda de laranja, 0-0 o primeiro tempo. Giovani se apresenta para o arremesso lateral, vai pedindo curtinho ali, recebendo então João Vitor. Esse é o João Vitor, domina, manobra, trabalha, João Vitor é o craque do time. Lá vem João Vitor, vai no meio com o Bob, tenta a filha, trava a zaga, recupera lá atrás do torneio da esquerda. Giovani dominou, vai cruzar, tenta achar sempre o João Vitor, corte é feito, antecipação foi feita, ela cortou legal, semana vai embora. O jogador número 6, que é o Curi, acabou perdendo, recupera João Vitor. Olha o craque aí, João Vitor, fintou, limpou, dominou, vai levantar, levantou, botou na cara do gol, goleirão, saiu do gol, Davi fez fácil a defesa. Vai dominando aí então o time da Holanda, esse aí é o Daniel, olha o Daniel Oliveira. Levantou o Daniel Oliveira, ficou fácil pro zagueirão central, chegou o Caio. Caio cortou legal o Caio, vai indo pra Muricy. Se atrapalha, perde, Muricy ganha. Fez a finta do Muricy, bateu no lateral, saiu, será arremesso lateral pro Equador. Pegou na perna do jogador número 5, Richards. Arremessa Muricy. Vem no meio, domina, vai embora, se manda o Equador. Tenta bater na bola número 8, gostado do Fabrício, bateu mal. Giovani tocou, tentou o Bob, não conseguiu. Agora se manda lá o Bob. Brigou o Bob, chegou o Keyson, o zagueirão meteu pra fora, a bola saiu, será arremesso lateral e é favorável, Leo. Olha o Caio, chega brigando o time da Holanda. Vai chegar o Kaique. Opa, bandeira já dedurou. Tá levantando o instrumento lá o Roberto Silva Dantas. Marcando já o fora de jogo, reposição de bola favorável à seleção do Equador. Arremesso aqui na esquerda, vai depor o jogo por ter a seleção da Holanda com o Richard. Daniel Oliveira não chega, chega o zagueirão, corta, tira lá o Gabriel. Botou para correr na velocidade lá o centroavante do Equador, que é o jogador Bruno. Chega primeiro, lateral da Holanda, Marco. Reposição de bola favorável à Holanda. Esse é o Keyson. Aí o zagueiro Keyson. Botou pela banda, recebe, domina, carrega lá o Graço. Graço tenta a finta ali, dominando o Graço. Perdeu o Giovani, retomou, ganhou legal, vai embora Equador. Se mandou o Bruno. Tentava o Giovani, a bola saiu, será arremesso lateral e é favorável à seleção da Holanda no campo de retaguarda. É a seleção da Holanda que vem para repor para o jogo lá o Graço. Número 9, Gustavo arremessou. Recebeu de volta o Graça, ele dá falta do Bob. Holanda representa Hermelino Matarazzo, Equador representa Itaquera. Aí dominando ali fácil no meio de campo ali, jogando o Fabrício, domina mal. Recupera lá direito o time da Holanda, vai lá o Kaique. Abre na ponta o Kaique, chega Caio, não quis saber de brincadeira, de marcar bobeira, meteu pra fora. O arremesso é do time do Equador. Vai ficar pro Giovani. Giovani arremessa, levanta, vai na mãe com o João Vitor, domina João Vitor. É o craque do time aí, João Vitor. Já começa a ficar sendo marcado o João Vitor, já não fica mais livre. O técnico Ricardo e o assistente técnico Gilberto já mandam marcar o João Vitor. É o Graço quem bate, o arremesso lateral, bateu, levantou, buscou a seleção da Holanda. Houve o corte do Giovani, vai brigar o Bob. Esse é o Bob, ganhou o Bob. É brigando o Bob, dividiu e perdeu, chegou brigando ali então o João Vitor e ganha. Despachou o ataque, vai cortar o lateral, não cortou ali o Marco. Ficou fácil pro goleiro, sai fácil o goleiro da Holanda ali, o Davi. Fez a defesa, meteu pro Keyson. Esse é o Graço. Lá vem Graço. 9 do costado é o Graço. Bob dividiu, ganhou. Cor do carrossel holandês, 74 a Holanda, hein? A laranja mecânica. Bob ganhou. Botou pra correr, o bandeira dedurou, disse que saiu. Tava dedurando já o Roberto Silva Dantas. Vai o Graço. Tá manquitolando o Graço. Levantou pro Vinícius. Vinícius dominou, tentou a fita ali. Vinícius chegou, João Vitor roubou a bola. Já botou o lançamento ali pro Bruno. Esse é o Bruno, já dominou. Escapou de um, escapou do segundo. Vai Bruno, João Vitor pediu. Meteu pro João Vitor, desce o Equador. O Muricy desce livre aqui. O João Vitor não conseguiu domínio. O Keyson chegou rasgando. Keyson chega, tira, meteu pra fora. A bola saiu lateral, favorável à seleção do Equador. Vai sair jogando lá atrás, fácil lateral, Marco. Meteu fácil pelo meio, chama ali o Richard. Richard abriu na ponta, a bola saiu. Lateral, lateral do time da seleção do Equador. Vem bater rápido ali o Bob, tem pressa. Arremessou, levantou, vai chegar o domínio, não dominou. Muricy bateu mal. Vem dominando aqui agora, buscando o Lucas Hector. Recupera ali o Daniel Oliveira. Fez a fita do Daniel Oliveira, vai por dentro do Daniel. Perde a bola. Retoma a seleção da Holanda. Tenta ganhar, ouviu o corte legal aqui atrás. Dividiu 8 ali. Recupera de novo o Daniel Oliveira. Esse é o Daniel Oliveira. É bom de bola o Daniel Oliveira. Richards, tirou legal, pra fora. Arremesso na seleção do Equador, Muricy na batida. Lá vem Muricy pra bola. Muricy arremessou, rebote comprou o Bob. Bob domina, olha o Bob.
Bob virou, virou mal o Bob. Perde a bola, Vinícius, recupera. Meteu pro Grasso. E o Grasso vai embora. Joga com a 9 na lateral direita lá o Grasso, ó. Levantou, buscando o ataque. Caio cortou na zaga do Equador. Rebote para Giovani. Giovani dá o corte e perde. Vem roubando, recuperando ali então o número 7, Kaique. Olha o Kaique, recebeu o Kaique, teve a saída. Fica atento, o Bandeira não saiu, dominou, chegou o Giovani e roubou. Tira o zagueiro, afasta o perigo dali o Gabriel. Ele marcou a posse de bola favorável à importante seleção do Equador. João Vitor ajeita a bola, Fernanda fica autorizando ali, observando a distância regulamentar. O goleiro ajeita a barreira do Davi. É perigoso, pode pintar o primeiro gol do time do Equador. Falta perigosa, João Vitor na bola. Atenção, João Vitor na batida, para fora. Pegou muito embaixo da bola o João Vitor. Davi repõe a bola em jogo, ela sobe aqui na ponta, chega brigando, ele retoma de novo o João Vitor. Briga Richard, na puxeta ganhou. Richard tirou dali, meteu para fora, a bola saiu. Muricy vai para a batida rápido, o Equador tem pressa, tá 0-0. Equador na batida, arremessou, levantou a Bob. Olha o Bob, chega Daniel Oliveira, roubou Daniel Oliveira. Dividiu o João Vitor, fintou o primeiro, o segundo, opa! Caiu o João Vitor, ele mandou seguir, Bob ganhou a vantagem. Vai com o Giovani, lateral recorre, domina Giovani. Vira para Caio. Escapou da marcação, o Daniel apertou. Richard cortou, botou para correr o Daniel Oliveira. Vai dividir, Caio cortou legal. A Formiga brigando pela bola, não conseguiu chegar. Chegou primeiro, número 10, encostado ali do time da Holanda. Recebe ali o Joãozinho. Tenta o Daniel Oliveira, perdeu. Vai embora, se mandou. Totozinho do João Vitor de três dedos. Tira Keyson na zaga do time da Holanda. Cortou bonito, lateral, vem embora por dentro. Daniel Oliveira, não domina. Corta Gabriel. Recebe ali tranquilo ali o Formiga. Vai pelo meio esquerdo com Caio. Abre com Giovani. Formiga. Formiga Giovani. Giovani recebeu. No meio tentou o Bruno. Houve o corte na zaga. Volta o rebote no meio. Vai brigar em seleção do Equador. Fabrício. Virou aqui pro Muricy. Lá vem Muricy, o lateral, Muricy vai embora. Vai cruzar o Muricy, cortou para João Vitor. Vai bater pro gol João Vitor, bateu cruzado na área, muito forte, botou força no motor jeito, sai com defesa. 0-0 no primeiro tempo. Lá vem Bob. Bob domina, volta a jogada, retoma a posse de bola. Dominou, vai levantar, levantou, vem na meia, chega Caio. Caio briga, rouba a bola e ganha. Abre galo atrás do gol Joãozinho, esse é o Joãozinho. Chega Muricy. Muricy chegou, abriu no meio, Fabrício. Esse é o Fabrício. Botou para correr na direita o Fabrício, vai levantar na área, mas aí na proteção legal, o Pedro chegou primeiro, né? Só proteger o Pedro, grandalhão, compreensão física avantajada, protege, ela sai. É tiro de meta favorável à seleção da Holanda. Vem a Holanda para repor a bola de jogo, levantou, buscando o ataque, vai subir aqui, tentando cabeceio o Muricy. Muricy domina. Abre aqui na meia direita para João Vitor, vai por dentro, chega brigando ali atrás, recupera a jogada do time da seleção da Holanda com Curi. Esse é o Vinícius, aí o Grasso. Grasso domina. Recebe o Graça, apertado pelo Bob. Chega também para marcar o jogador Lucas Hector. Aí o Lucas bateu na bola, a última toca na bola foi o Bob. Lateral é favorável ali, portanto, a seleção da Holanda no seu campo de ataque. Bateu o Graça. Tentava ali o número 7 no costado, que era o jogador Kaique. Não conseguiu o domínio. Retoma o time da seleção do Equador. Recupera lá atrás, tranquilo, zagueirão. Grandalhão, zagueiro Pedro. Esse é o Pedro de novo. A segurança ele fez. João Vitor brigou. Ele é perigoso, João Vitor. Opa, derrubou o Richards. Olha o escanteio da seleção da Holanda. Agora leva terrível perigo. Os zagueiros desceram para o cabeceio. Tanto o Keyson, número 3, como o Pedro, número 4. São os dois zagueiros. E o Joãozinho está no chão sentindo ali, ó. A Fernanda manda levantar. Opa! O João Vitor foi lá, arrumou encrenca lá o João Vitor, hein? Tem que tirar o João da confusão. Tira o João da confusão aí, que é o melhor do jogo. E o Bob tomou o cartão vermelho. Tá expulso o Bob. Tá expulso o Bob, tá expulso o Joãozinho. Tá expulso os dois. Tá certinho. Certinho. Tá expulso o Bob e tá expulso o Grave. Vai pra batida ali, portanto, a seleção da Holanda. Levantou, cruzado, tentou o cabeceio, subiu de cabeça, a bola saiu. Foi derrubado o Graça, o árbitro viu, para não marcou. Menino teimoso, velho. Ele acha que revidar é o certo. Teimoso, moleque. Bob, você vai acompanhar essa gravação aqui? Deixa de ser teimoso, não pode revidar nunca. Vai ser um jogador nunca, assim. Resumindo, a Fernandinha tá certa, né? Botando os dois pra fora. Vai levantar ali a seleção da Holanda. Caio tirou lá atrás. Acabou Caio tirando. Vinícius! Bateu direto pro gol. Fez a defesa fácil, Enzo. Uma pancada do Vinícius. Tava bem colocado o Enzo. Repõe a bola o jogo, Enzo. Vai subir o Fabrício, Richard, ixi,
Chocou-se com o Kaique ali, o Richard, hein? Cabeça com cabeça, Kaique e Richard. Olha o Graço, tem que parar, Fernandinha, tá certinho. Tem que parar que bateu a cabeça os meninos aí. Esse com o Graço. João Vitor briga, a bola sai. É lateral favorável à seleção da Holanda. Vai terminar o primeiro tempo. Graço arremessou, levantou. Termina o primeiro tempo aqui, menino Matarazzo. O relógio da Fernandinha estava certinho, 25 minutos. 0 a 0. Mirandinha. De volta aí com o Sport Show. Você acompanha os melhores momentos de Holanda e Equador. Holanda representando Emelino Matarazzo, Equador representando a subprefeitura de Itaquera. Você acompanha os melhores momentos na narração e na emoção do Paulo Sodati. Esse grande jogo. Vamos ao intervalo e voltamos daqui a pouquinho com o segundo tempo. Não sai daí, porque a gente volta já. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Conte tem fabricação própria e, por isso, oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja. Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Tá o João Vitor, camisa 7. Fala desse jogo 0x0, primeiro tempo. É, estamos jogando bem, né? Só precisa acertar mais o passe. Nosso time está dando muito estourão. Tem que colocar a bola no chão, sair tocando, que o nosso time tem qualidade para isso. 40 só do professor pro segundo tempo. Ah, e pediu pra gente colocar mais a bola no chão, o nosso time tá muito assustado. A gente não tá acostumado com o gramado, né? Porque quando a gente treina no gramado não é assim, a bola tá espirrando. Aí só colocar a bola no chão e saber o que a gente sabe fazer. Tá aqui o Vinícius, fala que a conversa lá, primeiro tempo 0x0, qual foi a conversa agora aí pro segundo tempo? A gente partiu pra cima, ficar tocando a bola e chutar mais um gol. Porque o time tá muito parado de finalização. Começa o segundo tempo aqui em Guaianazes, 0x0, Holanda e Equador. Já vai, desce o time do Equador. Fabrício. Bruno, não domina. Tira Felipe Martins. Daniel Oliveira. Vinícius. Felipe Martins. Aí mora o Felipe. Cortou por dentro, legal o Felipe. Escapou do Bruno. Outra finta no Bruno. Vem Felipe. Abriu com o Vinícius. Fintou legal, escapou do Formiga. Rolou com o Felipe, tirou, perdeu o Giovani. Keyson cortou. João ganhou o João Vitor. Vai com o Bruno. Tira, zagueirão. Chegada providencial do lateral direito, número 2, contrário, que é o Marco. Tava bem colocado o goleirão Davi. Com as mãos, Davi faz devolução na esquerda. Vai embora, se manda lá o Richards. Cortou por dentro, dali o Kaique. Rasga Caio. Tirou na zaga do time do Equador. Volta com Pedro. Passou pelo Fabrício. Recuperou legal o Kaique. Vai na esquerda, se manda Richard. Tira, o zagueirão chega bem, travando lá atrás o Gabriel, paraguaio do Equador. Muricy, paraguaio e Bruno. Vai chegar primeiro o Bruno. Bruno dominou. Lateral, Marco cortou legal, foi na bola. Arremessa o Equador. Vem ali o Daniel Oliveira. Esse João Vitor, digo. Ó o João Vitor, tentou a fita ali o João Vitor. Escanteio não, lateral. João Vitor repõe a bola em jogo. Trabalha com o Muricy. Tentou o domínio, Muricy perdeu. Retoma a seleção da Holanda. Ganha ali o Fabrício. Briga João Vitor. Fabrício dividiu. Ele marcou a série de bola a favor da seleção do Equador. Muricy bate, tem pressa. Arremessou o João Vitor. Dominou o João Vitor. Passou no meio de dois, João Vitor. Corte é feito. Estica a ponta na bota ali, cortando, tirando o Pedro. Vai para a batida, seleção do Equador com o Muricy. Vem ele. Domina ali o paraguaio. Gabriel levantou na área, no Fogueira. Vai sair o goleirão. Saiu, soco na bola, tirou dali. Voltou, tirou afastando o capitão do time ali, tirando o Cury. Volta Caio. Caio domina. Dá um bico na bola o Caio. Vai brigar lá o Bruno. Totozinho na bola por elevação. Keyson! Quase o Lucas faz um golaço aqui. Dá pra batida ali, Holanda. Daniel Oliveira. Na bola, Daniel Oliveira. Correu, bateu por baixo. Catou o goleiro. Bem colocado, Enzo. Fez a defesa. Entrou o Isaac no time do Equador. No lugar do Bruno, centroavante. O motor rebatendo bem. Vai brigar ali o Yuri. O Cury ganhou, tocou no meio, chega brigando pela meia, vem Vinícius. Vinícius tocou no meio, abriu a jogada com o Felipe Martins. Esse é o Felipe, vai levantar, levantou. Achou o Daniel livre, dominou o Daniel. Até girar é difícil, perna esquerda, rolou, tocou. Felipe Martins bateu, pegou muito embaixo na bola, subiu, saiu. Tiro de meta para a seleção do Equador. Entrando o Nicolas. Vai subir, cortou, voltou, rebatendo no meio. Chega Fabrício, domina o Fabrício. Felipe.
Felipe cortou, fez a fim do Felipe. Recuperou da Vinícius, dominou Vinícius, vai levantar o Vinícius. Vem o Caio, cortou legal o Caio. Tá sozinho, livre, deve soltar o Caio, vai levantar o Caio, levantou pela esquerda. Esse é o João Vitor. João Vitor, se pegar é perigo. Olha o João Vitor, correu, correu, alcançou, pegou, chegou o Keyson. Tentou a fita, não conseguiu, a bola saiu. Pé trocado, perigo dobrado. Lucas da batida, trocado, cruzado, passou pelo goleiro, tocou de cabeça. Gol, Isaac! Gol! Do Equador! Isaac! Artilheiro tem que estar na bola, está e lá estava Isaac. Isaac faz o primeiro gol do Equador. 1 para o Equador, 0 para a Holanda. Ele acabou de entrar. Jogador predestinado é isso. Todo artilheiro tem que estar na bola, está e lá. 1 para o Equador, 0 para a seleção da Holanda. Entrou agora e fez o gol Isaac, o gol da praticamente da vitória. Quem marca um gol aí ganha. Olha o Cury. Vai embora o Cury. Se mandou, fez a fileira, meteu no ataque, recebeu, na cara do gol, vai marcar o Kaique, saiu bem o Enzo, cresceu na frente do Kaique o Enzo. Impressionante a saída do Enzo na frente do Fabrício, do jogador Kaique. Recuperado o goleiro Enzo aí depois que fez, evitou o empate. Isaac predestinado, entrou para marcar o gol da vitória, hein? Domina a Record e se manda, vambora a seleção da Holanda. Recupera a seleção da... Na Holanda na bola, aí vem aí o Felipe Martins que entrou agora. Manobrou legal, se mandou, vai embora pelo meio, tentou a finta. Abateu o Richards. Tira Fabrício. O Mato viu para o Marco, marcou uma falta ali a Fernanda. Aí na bola Holanda. Acho que é o Vinícius, estou sem o óculos, mas acho que é o Vinícius. Vinícius levantou para a área, subiu o Caio, furou. Kenzo, errou o Keyson. Errou o gol feito, tirou da mão do goleiro. Tirou da mão do goleiro. Tirou da mão do goleiro. Tá certinho, Fernanda. Keyson perde o empate. Sobe aqui atrás. Olha o Keyson aí. Chegou primeiro o Isaac. E vai embora o Isaac. Ganhou na velocidade do Isaac. Ganhou do Keyson. Opa! Opa! Ganhou a falta do Isaac. Esse goleiro espalma pra fora, né, Davi? Espalma pra fora, né, Davi? Pra batida aí o Lucas Obi. Levantou o Lucas Hector. Na rede pelo lado de fora. Vai o Lucas dominou. Esse é o Lucas. Cury cortou. O Cury ganha, o capitão Cury. Rola com o Felipe Martins, vai tirar o Felipe. Felipe Martins tirou. Vai dividir no meio ali, divide Vinícius. Jogada Kaique. Abre na esquerda com o Richard. Fechou Pedro. Richard. Toca a bola Holanda. Paraguai. E o Hazard. Meteu pra fora o Gabriel. Entrou Dutti, 17 no costado. Aí o Macedo, Isaac. O Macedo fez a falta. Autorizado o Cury. Olha o Cury, já levantou, botou para correr na velocidade dele, número 14, que entrou agora, jogou no Eric. Esse é o Eric. Cruzamento para trás, Caio tirou. Briga ali, ganhou, dominou o Richards. Perdeu, Fabrício vem e divide. Esse é o João Vitor, vai embora o João Vitor. Aí chega o Pedro. Aí, não errou uma até agora o Pedro. Não errou uma até agora o zagueiro Pedro. Ele tem difícil em começo de marcar o João Vitor, que é o craque do time, olha lá, ó. Vai jogar lá o João Vitor, chegou o Richard brigando, Richard ganhando, foi empurrado. Arthur viu, parou, marcou, Isaac empurrou o Richard. Para a batida ali o Vinícius, na bola o Vinícius, bateu direto, cruzado na área. Quicou antes, vai entrando, tira o goleiro Enzo! Salva Enzo! Defesa espetacular do goleiro Enzo. É a Holanda, Vinícius da batida, levantou, cruzado, subiu o Keyson. Testou errado demais, Keyson. Olhos abertos, tem que testar e testou para fora o Keyson. Saiu, será tiro de meta, seleção do Equador, vem depois no jogo. Esse é o Felipe Martins. Recebeu de volta, vem Felipe. Brigou Felipe, tocou pro Keyson. Olha o Keyson, meteu pro Pedro e deixou passar o Pedro. Inteligentíssimo Pedro, zagueiro da seleção da Holanda. Esticou até o Richards, botou pro Kaique. Kaique cortou, houve o corte, Paraguai corta, tira, vai embora, se manda Equador, perdeu, Pedro ganhou, retomou. Tira Gabriel, Paraguai, volta o rebote no meio, Fabrício vai tirar, Caio tirou. Caio despachou, buscou o ataque, vai subir o Isaac. Esse é o Isaac. Ganhou do Cury. Caio, Isaac pediu a falta, não aconteceu, vai embora lá o Pedro. Pedro despachou, buscou o ataque. Vai subir Fabrício, de cabeça ele subiu, dividiu mal. Recupera o Equador, vai tirar o Gabriel, Paraguai, tirou mal o Paraguaio.
Tirou mal o paraguaio. Tem aqui o lateral. Vai bater o lateral aqui, Holanda. Felipe. Cury perdeu. João Vitor ganhou. Isaac. Caiu o João Vitor. Falta dele. Ela esperou a vantagem. Como não recebeu a vantagem, ele marcou a falta. Pode bater direto. Caiu na bola. Nossa, Caio. Coisa feia, hein, Caio. Vinícius na batida vai levantar na área. Tá lá o Daniel Oliveira. Vinícius. Bateu direto ao Enzo. Atento. Enzo. Já tá firme o Enzo. Segura, Enzo. Segura. Vai terminar. 26. 26. Enzo despachou. Cortou Felipe. Macedo tira. Vem João Vitor. Dividiu. Caiu João Vitor. Pede a falta. Não marcou. Felipe tocou. Abriu na ponta. O árbitro não vai mais na dele, não, viu? Tentou ali o Eric. Bola saiu. Lateral Equador. Bateu na decorrer. Chegou Isaac. Deu um tranco por trás. Vai Cury na batida. Olha o Cury. Última bola, Cury. Última bola da Holanda. Última bola da Holanda. Última bola da Holanda. Cury bateu. É o Pedro. Despachou de lá o Fabrício. Acabou. Terminou. 27. Terminou. Terminou. Caiu, domina. Equador vence 1-0. Gol de Isaac. Predestinado. Entrou para marcar o gol da vitória. Esse é o Isaac. Prendeu. João Vitor. Recebeu falta ali, Isaac. Marcou, termina! Termina o jogo, vitória do Equador, gol do Isaac. 1 para o Equador, 0 para a Holanda, Mirandinha. Tá aqui o Isaac, ator do gol da partida, com isso da vitória do seu time, né, Isaac? Aham. Uhum. É, sim mesmo, né? Uma vez nós saímos, outra não. Sim, vai, né? Mas como é que é? Você entra no... O professor acredita em você, você entra e faz o gol da vitória, né? É, ele acredita em mim, tem que fazer meu jogo, né? Ir pra cima, fazer o gol e dar a vitória pro meu time, né? Tá aqui, SP14, mas o responsável por tudo isso, organiza, tá aqui o Edilson Pintinho, aqui no Botafogo, hoje Guanás, e essa Copa que representa, e traz essa molecadinha aqui pra disputar esses grandes jogos, né, Pintinho? É, exatamente, a gente... Primeiramente, quer agradecer a presença de vocês aí para brilhantar esse evento. É, a presença que teve aqui hoje o nosso secretário adjunto municipal de esporte, Luiz Salles, os supervisores de esporte, que já vi aqui hoje o Leonildo Ermelino, já vi aqui presente hoje o Nelson do Itaim, e o pessoal representante de todas as agremiações, a Secretaria Municipal de Esporte pelo grande evento. Esperamos que esse não seja o primeiro e o único, seja muito mais, porque é um evento que mobiliza os bairros e é muito importante para a garotada, para o futebol amador, para as categorias de base. É fundamental que a gente esteja participando e esteja contribuindo em alguma coisa para esses eventos não terminar. De volta com o Sport Show. Você acompanhou na narração e na emoção do Paulo Soldato, os melhores momentos de Holanda representando a subprefeitura de Emelino Matarazzo e Equador representando a subprefeitura de Itaquera, essa molecada boa de bola que faz a alegria do nosso futebol brasileiro. Bom, o Sport Show vai ficando por aqui. O campeonato continua com mais alguns jogos aqui em Guaianazes, na cidade, aqui em Guaianazes, no bairro Guaianazes, no campo do Botafogo. Mas de qualquer forma, a gente vai agradecer você que liga, você que participa, você que acompanha o Sport Show. E lembrando que domingo que vem, a partir das 13h30, de volta com mais um Sport Show.